não entrei. Saco? Olha, outra tem resiliência, pelo menos. Dois trem, meu Deus. Você já comeu macarrão com leite? Uai. Já comeu o quê? Bem, tem um gerador no fundo, gay. Já comeu o quê? Arroz com leite? Menina. Errei a primeira peça. Acertei as duas. Errei a segunda. Errei a segunda. Ah, não acredito que a mulher tá vindo aqui. Menina, vem pra pallet, vem pra pallet, vem pra pallet. Ah, mentira, nem vai dar certo. Ai, eu inalei o negócio! Usei o meu diário já. Meu Deus! Errou, eu dei o loop na árvore. Dei outro, meu pai amado. Eu vou levantar, Gui, vou levantar. Ah, é verdade, esqueci disso. Eu amo levantar na cara do killer. Ele tem a porca do Myers, mano. Toma no cu. A lâmpada, sabe? Sim, tá em light. É pra regredir o que, Gui, essa parte? Essa porque... é... diminui... como é que faz? É... ela... reduz... o tempo de progressão. Eu amo. Menina, a mulher ficou parada, ela esperando o homem daqui. Da hit nela em cima do baú. Já terminei outra aqui. Resiliência é tudo, Gui! No pé dos porcos. Tô indo aí. Vamos curar? Ai, a piada. Muito piadista. Lá. Mulher, vem pra cá, você tá no mundo. Eu tô indo. Aqui dentro do negócio, dentro da fábrica. Mentira, o homem tá aqui também. Eu vi. Continua reto aí, no seu direito. Aqui no mira. Por que aqui essa merda dessa Nia tá seguindo a gente? Nossa, a Nia trouxe o Guilherme pra... ela não podia ir em qualquer outra direção, não? Que mulher doente. Louca de loló, louca de loló. Deixa eu dar uma fungada nesse negócio. Ih, vou lá não. Vou tá aqui. Ai, gay, acho que eu vou morrer. Não vou dar essa parte. Vou tentar levantar ela. Menina, eu dei o sangue aqui. Puto, mas a Meg tá parada lá esperando tomar hit. Ela tava esperando pra acampar a parte, que mulher doente. Só porque a pessoa pode fazer tudo errado, né? Entendo isso. Aí, olha isso, uma parte super unsafe e ela quer fazer. Dar o sangue. Tá vendo que nem mim agora. Vai tirar a menina, tira a menina. Dá um dead hard aí, Gui. Ele tem papo gosto do Weasel. Pra surpresa de ninguém, né? No base, meet é tudo. A Meg tá indo aí. Que mulher louca. Ela vai campear. Ela vai campear. Sim, ela vai campear a palha. Ela vai campear a palha da cheque. Pra querer dar stun. Porque ela não tá fazendo outra coisa. E morreu na parte da cheque ainda. Não tem desce. E eu não vou descer aí não, game, não tem como. Ah, essa Meg é tão burra, mereceu morrer. Mereceu morrer só inútil, lixo, cara. A cheque foi pro ralo, né? Foi, ela campeou a palha da cheque e tomou hit ainda. Eu vou entrar pro jogo. A outra tá lá, tá de 100. Que ódio jogar com aleatório. Por que eu fiquei aqui? Tô no bano. A outra tá lá no gerador atrás de você. Leva pra lá, Gui. Leva pra ela no fundo. Lá bem no fundo, bem no fundo. Olha lá. Ai, eu inalei! Acabou a partida, Gui. Acabou. Vai, Gui. O que eu fiz? Ai. Doa. Olha a expressão. Nossa, Gui, cortou seu cabelo. Ele não deixou eu recuperar. Ele sabeu. Ele, nossa, ele, bem quando eu tava recuperando. O que, que é isso? Vai morrer. Nem desce. Sai daí. Sobe de volta. Sobe de volta aqui. Sobe de volta logo. Puta que pariu. Nurse. Ai, ai, ai. Menina, eu tô tão travada hoje, sério mesmo. Eu tô muito esdolagada.
Tá gay. Cabelinho, um trem vermelho na cabeça. Nossa, é o P3 dela, gay. O P3 dela. Ui. Boa. Mas ela deu um blink que ela podia ter acertado o Richard e ela não deu. Ah. Meu Deus, sangrei tanto aqui, gay. Ela tem slop butcher. Nossa, ela tá jurando o sítio aqui que ela quer dar. Ah, ela tem estridor, ela tem estridor. O Aryu ia empurrá-lo. Menina, ela esperou pra dar o hit. É o Dwight, não, Jeff, não. Mentira, gay. O Dwight vai esperar bater o struggle. Ah, tá. Também você quer... Como que ele tá escapar, né, gay jumenta? Gay jumenta, cara. Olha a bunda do Dwight, ui. Que bunda. Vai que dá, vai que dá, vai que dá. Nossa, que doença. Como que o Duarte sai, velho? Ele tá com prove-se. Ela deu pop com os do Weasel dela. Tem pop. Dead Hard no chão! Dead Hard no chão! Ai, que saco. Olha, ela tem Tinkerer, pop, sobrecarga e estridor. Dela vai acabar tirando aí. Vai. Ai, gay, por quê? Que você é assim? Menina, o exalta no chão. Ela fez não, eu não, porque ela é pro player, né? Os brinquedos dela lagado. Consegue distinguir? Vamos de novo. Prazer. Do outro Dead Heart, corre aqui pra me levantar, pelo amor de Deus. Para de correr, Jeff. Nossa, que Jeff doente. Fica perdendo tempo. Ela tem chantilly, ela foi no outro. Não, ela tem Tinkerer, ela gay. Ela sabe que ele tá fazendo gerador. Não sabe você. Vou fazer double heal. Vamos lá do Jeff pra fazer double heal nele. Vamos lá, vamos lá. Já vai encaixar, que é um cachorrinho, né? Não consigo nem acertar skill check, véi. Tão lagado, todo trabalho. O Jeff não acertando skill check normal. O que ela tá fazendo aqui? Nossa, que saco, que saco, que saco. Totalmente, totalmente saco. Nossa, que doença. Olha a expressão. Que ódio, mano, do Tinker, hein, mano. Eu tenho ódio do Tinker. Gay, rala, pelo amor de Deus. Ai, o menino pegou minha chave. Passando aí. Por que que ele não vai? O que que ele tá fazendo? Ai, a chave. Por que ele não vai, velho? Olha isso, olha isso. Que doente, cara. Nossa, tá dando os fake. Ai, que ódio. Por que que ela tá errando hit nele? Que tá correndo nada? Thank you.
A nurse resolveu ficar ruim agora, acredita? Parada aí pra ele poder te coisar. Caralho, olha aí, ela ficou ruim do nada, você viu isso? Eu não creio nele. Tá no basement. No basement, Nia, vai dar pra mim. Eu acho. Que doença. Pai amado! Eu jurei, né? Ela deu fake em você, Marconi. De novo, spawnou no basement, nossa Hatchling. Ninguém ia achar. Que saco, cara. Meu Deus. Doze é maluca. E é maocas e é maocas. Spirit. A Meg tá dentro da Shekula com ela. Tá na onde, Nia? Dona da casa fazendo gerador, tá acabando já. A gente vai ficar junto, Gui, porque a linhagem vai fazer o seguinte: eu pulo a pallet na cara do Killer e você levanta. Vem aqui pra fora, vem aqui pra fora. Tô indo. P3, ela aí. Pequena Shekula. Ela tem frangos, eu acho. Vou lá dar uma ajuda, vamos lá dar um help. Ela saiu dele. Yay! Agilidade não adiantou de nada, tá aqui. Você não pulou, ué. Eu pulei na cara dela. Ela tem flank, deixa tá. Que tudo. Ah, como assim? Tem. Menina, rala, rala, pelo amor de Deus. Pronto, pronto, pronto. Vamos curar, vamos curar. Vou lá pra Shekula. Me encheram um gerador aqui no meio do nada, vamos fazer isso aqui. O gerador da Shekula também tá top. Amei. Menina, ela levou cat.
Menina, estona, tem que estonar, tem que estonar, tem que estonar. O Jeff tá interrompendo, que nem um trouxa. Ah, vamos ver o que é a aparição dela, né? Ela de verdade não. Claro que ele coisou a aparição dela, né? Que burro. Ah, eu pulei a palha sem querer. Esqueci da minha idade. Hello Kitty, hello Kitty. Tá no Jeff, não vou nem usar não. Eu já usei meu kit lá com você várias vezes. Pega o kit lá, você cura aí, cura aí. Mentira, vou curar você. Tira, tira, ah, não vou tirar ninguém. Pode vir, eu tô levantando a palha. Levanta a palha. Paga um babão aí. A gueta na mais bela. Vou ter que usar a mesma idade aqui. Agilizei. Nossa, que manhã tem tardado. Não tem, graças a Deus. Gente, eu tô andando pra trás, que porra é essa? Não! A Meg fez a merda, cara. O que ela tá fazendo? Fiquei pra tomar um hit caso ela venha aqui. Nossa, que doida! Ela tá abrindo. Ué, ela virou bot, eu acho. Que é isso? Menina, cadê você? Pra onde é que você foi? Nossa. Ela vai lutar agora, cara. Menina, vai reto, vai reto, vai reto. Eles vão abrir o portão, eles vão abrir o portão. Vai reto, que eles vão abrir o portão. Menina, o portão ali. Menina, aqui, por que você não foi pro portão? Foi aonde? Cadê você? É ruim, ela é ruim. Marconi. Ai! Menina, eu vou agilizar. Agilizei toda. Quero só atacar, mano. Menina, acho que eu vou morrer. Acho que eu fiz merda. Fiz merda total. Total, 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 total. Fica na onde aqui? Fizeram ajuda completamente. Tô viva! Natasha, buonasera, Natasha. Menina! Ah, não acredito! Ela. Nossa senhora, não acredito, gay. Não acredito. Eu tava na borda do negócio, mas ela apareceu na minha frente. Não me deixou escapar. Gay, eu fiz merda. Ela sabe que você tá aí, você tá escondendo de quê? Que gay burra. Ah não, gay, morreu. Eu dou de DS ainda, porra. Era pra eu morrer. Pode me matar. Vem arrastando, Marconi. Vem arrastando. Ela vai ter que pegar meu DS, Vem arrastando. Confia. Vamos, Marconi. Vamos, arrasta. Arrasta total, gay, arrasta total. Foi tudo! Foi tudo, Marconi! Pai amado, deu certo! Não pegou ninguém. Nossa senhora, graças a Deus eu gravei. 31k, que é isso? Ela tava usando os addons mais OP desse jogo.
Que mulher doente, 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 doente. Pai amado. Eu amo, eu amo. Ela tá usando o anel. O anel tá bugado. O anel tá mostrando rastro no mobile. Ela tá usando, abusando o Adon. Quem amou?